Bora, que é como, como se senta para uma forte bobeira. Isto é bem como se senta para uma grande bobeira. Admito que são o mais forte representante. Faz lá a tua entrevista. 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 Quantas empresas bebeu? 70. 200. Não. Agora, o que é que tem nos bolsos? Desculpa, o que é que tem nos bolsos? Espera aí, porque eu faço a entrevista, vais conquistar o microfone. Vai, vai, vai. O meu entrevista. O que é que sente depois de uma forte besoura 2? Isto aqui é um produto exclusivo, porra. Tenho que evitar, mas paguei, pá. O que é que tem nos bolsos? Qual é o teu perfume? Não, Sagres, é Sagres. O que ele tem nos bolsos? Agora por isso, isto é que vive, agora quando a gente está nesse bolso. Tira cá, então, eu faço uma entrevista. Faça um lado especial, porra. Faça um lado especial, porra. Vamos lá fazer entrevista. Vai os bolsos, tira o que ele tem nos bolsos. Tira o que ele tem nos bolsos. Nada, nada. Então, essa vez que corta. Então vá. Vamos descobrir o que é que ganha neste momento. Ainda há plato. Olha, queixa, agora vamos ao palco. Dê-me um bocado. Aqui fora de logo. Pico, pico, cachalote. Oi, cameraman! Estão-me a roubar! Foda-se! Este homem está a ver com o fundo de ontem! Está quieto, pá! Da minha estada! Samuel! Este aqui... Eu punha os fumos e os gajos olhavam para mim! Eu vou entrevistá-lo. Perguntar qual é o produto que ele bebe. Estamos aqui reunidos, pois. Está aqui o Lofinho, o Manatas. Oi! Manager! Manatas! Vira para ali, para! Quer ser para fora? Bom, agora fala. Quem é que é? És tu, não? Vai, os cartões é que vai tomar. É claro que o Valtinho já está com o senhor de Valdezana. Já está cheio, está cheio, pá. Vamos abancar? Ah, bora. Vai. Louco. Vai. Isolés. Vamos abancar? Sim. Pô. Agora, compra. Vinha há dias assim. Olha, Samuel, vinha há dias assim. Vinha há dias assim. Caralho, que é caralho, que tiveram uma conta uma merda tua? Não, é dinheiro. Ah? Eu pago-te amanhã. Olha, fixe. Ora bem. Ah, quem? É o destino. Eu tenho que Samuel. Não, a festa é. Sim, não. Consegue passar? Não. Olha, sabes quem é que perguntou por ti? Oh! Sabes quem é? A tua namorada. É isto, pai. Olha lá quem é que está ali. Olha lá quem é que pode. Está ali o Samuel, ele está-me a filmar. Estás mesmo cara de paro. Nossa, Code, lá se está aí. Vamos lá, não tenho dinheiro, homem. Vamos já começar com a entrevista. Isto é o peixe. Vá, respondam, eu esqueço de responder. Estás a ouvir? Dá lá em coisa para ir. Estás a ouvir? Empresta um gajinho para chegar para um lado. Não, está bem, vou matar o baile. Espera aí, pá, vamos agora. Vamos passar a entrevista. Mas falta esse brilho, peixinho. A vocalista. Quer ver o meu sobrinho? Então, está bonzinho, dê-me um beijinho. Eu vou até ali ao bailito. Quer dizer ao baile, Samuel? Tira os corres da frente e levas ao muro nos ventos. Está essa conversa? Então a entrevista aqui no pergamento nunca mais começa aqui. Morderas. É só bubas, isto é só bubas. Cuidado cá, dá-me um beijinho. Ele é seu mano. Também é o seu mano. Vai lá. Dá-me um beijinho. Há pouco você será. Vai dar uma tua. Meu lindo, cada vez está mais bonito. Vá lá, Samuel. Como é que está?
Ali já vai a carta de mel. Até mas o peixinho nunca mais vê com o sobrinho. Ah, já tens. Volta. Viste? Olha isso. Está a gravar. Olha, que este é o mais, mais pequeno. Uma lábalzinha. Vamos começar aqui pelo, penso eu, pelo analista e guitarrista. Apesar do gostei de ontem não ter dormido, das melhores maneiras em termos de som, epá, eu gostaria de saber como é que vocês epá, viram o espetáculo a nível de som e a nível de público. A nível de som estava muito fraco. A nível público, está a dormir. Eu não esperava. Corta. Eu penso que vocês perceberam em sério, não é? E eu gostava de saber qual é a diferença. Vocês perceberam em sério para mim e pronto. E eu admiro. O pessoal é dormir mais. O público estava mais pujante, pá. Mais fixe. Curtiram mais a música. Curtiram mais a música. Diferente. Um público diferente. Mesmo sem ser as canções. Foram de Jones Machapar. Sim, sim. Se com as já, pronto, a gente fez, até as duas, já cresceram. Não menos uma, não foi? Sim. Cut like steel. Fala, é para os crises, não interessa. Fala. Fala. Acho eu, né? Digo sim, vá, vá. Foi uma experiência. Fixe, pá. Já tínhamos tocado em fontes, não é? Já. Vai, digam que ficaram bastante excitados. Vai. Conhecemos o baixista e tal. Baixista, pá. E que é desconfusão. Isto é que vai malta fixe. Esta é que é boa, esta aqui. Curtíssimo. Pá. O que estragou foi a chuva. Pá, e a organização foi péssima. Péssima? Péssima. Mas o que é que a gente ganhava um dinheiro? Estamos aqui, estamos à espera de receber o cheque, pá. É só crise. O cheque é que interessa. Vocês vão passar com o dinheiro. Isto é uma crise pegada, pá. Agora estava a ter que apagar, falar em baixo. Fogo, não me digas. É pá, fogo. Quem é que vai ser o homem disse assim, isto é que está aqui uma crise. Eu? Um e 11, temos que ir para ali e subir aquela merda. Já começou o Cosmos. Bolsinha vai receber e o vocalista para a sala de troféu. Entrei com a minha série, só ficou tudo. Ainda não comecei. Ai que figurinha. O pai dele. Está ali o vocalista. Há porque estava ali uma loura. Tem uns segundos de confusão. Acho bem que pode. Não faz nada. E tem uma música chamada Política. Deve ser também censurado. Não faz nada. Os gajos só tocam músicas conhecidas. E eles chegaram a isto. Agora são censurados dele. Vai cá, cara. Não, está bem aqui. Olha para o computador. Vai lá, vai lá. Por que estava lá atrás do balcão? Mudando de boca. É verdade. Tu, eu? Está lá atrás do balcão. Até se perdeu uma espécie. Tiraste as baquetas ao prato. Foi eu. Tirou que este que é o meu prato, se calhar. Ouvi dizer, dá-me as minhas baquetas. Apanhei duas molhas seguidas. Temos que arranjar uma touca da pedra. Salva de pedra. Mas o ponto que eu disse...
E a ficha, e o belo do bicho. Né? Né, peixinho? Olha lá, que eu estou cantando. A bateria era uma coisa que eu vi aí o baixo, pá. Vai mais perguntas, Valtinha, então. Balcinho já está em condições, está muito sóbrio. Faça uma pergunta ao Balcinho, o que é que ele achou do cameraman? Vai! Oh, Balcinho, responda a esta. Balcinha, tinha uma pergunta para ti. O que é que o médico... Balcinha, peraí. Diga. Balcinha. Não, peraí. Diga, há alguma pergunta a fazer? Balcinha, tenho uma pergunta a fazer. Ah, tenho uma pergunta a fazer. Balcinha. Eu quero um processo disciplinar. Lá no Rita, na mesa da direção. Balcinha, tenha... Foste mentido. Tenho uma pergunta para fazer. Balcinha, foi demitido. O que é que já está a fazer? Não, amanhã... Há uma nova direção, vice-presidente, peixe. Qual peixe, já agora? Seca não. Oi, isto agora foi... Já estou boa. O culturista falhado. Pá, triste o peixe, pá. Que minhoca. Pá, tu não és amigo deste peixe. Esta merda já acabou.